E aqui a gente começa a explorar um pouco de como essa simbologia é trabalhada, principalmente numa visão tripla, né? Então a gente vê muitos triângulos aí pelas mitologias, pelas análises, que aqui eu trouxe alguns mais objetivos, mas se fosse expandir, você vê o símbolo triangular, a triqueta, em religiões celtas, vê na Igreja Católica, vê nas cosmogonias egípcias, gregas, romanas, e são normalmente esse método de entender a realidade como tripla, né? Você tem a realidade manifesta, nesse caso com o signo triádico platônico, você tem a realidade manifesta, que seria o objeto físico, porém você nunca vai ter a percepção total do que é a realidade, do que é o objeto físico. Então você desenvolve o símbolo para nomear aquilo. Então você tem o símbolo pedra, o nome pedra, você tem desenhos de pedra, só que existe ainda um outro signo que já foi estabelecido no inconsciente, que é a noção e a ideia de pedra, né? Então esse outro símbolo seria aquela imagem mental, no caso de Platão, seria a imagem primordial do mundo das ideias, do que seria uma pedra, o que seria uma cadeira, o que seria uma pessoa, e também o que seria um homem, o que seria uma mulher. E acaba que essa noção ou ideia, ela pode ser mutável, né? Então a gente vê hoje em dia, assim, que existe uma noção, uma ideia pré-estabelecida pelo sistema do que é um homem, do que é uma mulher, mas temos capacidade de ressignificar o que é essa imagem simbólica, né? Então, parar de alimentar, entre aspas, o arquétipo e ressignificar ele para novas existências e para contemplar essas novas existências. Uma outra análise tríplica seria a teoria semiótica, né? Em que você tem um objeto, o referente, você tem o signo que representa aquele objeto, e você tem o interpretante, que é a referência, que está muito preso também nesse plano das ideias do Platão, né? Então ele vai estabelecer a relação e você vai conseguir produzir e projetar o conceito desse signo e objeto, né? Então você vai parar de olhar uma planta e falar, não, é uma planta, provavelmente ela gosta de pouco sol, e você já vai entrando na linguagem, no signo daquilo, aí você pensa, ah, é uma comigo, ninguém pode, e aí você entra nesse interpretante, nesse conceito, nessa metafísica ao redor daquilo, que se dá muito pela cultura, como o Gertz falou. Então, comigo ninguém pode, é bom para botar na porta de casa, para afastar más energias, e nisso vai se estabelecendo. Por mais que não seja um conhecimento científico, só de ser um conhecimento popular, aquele signo ganha mais visibilidade. Então, não é um diálogo exatamente com o que cientificamente define aquele signo, mas sim um diálogo com o que socialmente define aquele signo, né? Porque o processo de criação e estruturação de um arquétipo, ele não é dado cientificamente, ele é dado socialmente, né? E isso trazendo para a produção artística, quando a gente produz uma obra, ela não vai ser só interpretada cientificamente, formativamente, estruturalisticamente, mas ela vai ser interpretada pelo senso comum, pelo inconsciente de quem aprecia a obra. Por isso que é um campo que existe uma falta de abordagem nisso, né? Porque você acaba não comunicando de uma maneira efetiva, porque você não pensa nessa dimensão simbólica e nessa dimensão inconsciente subjetiva de uma obra. Uma outra triqueta que a gente tem é do Lacan, né? No caso do Freud, reinterpretada por Lacan, que você tem essa relação entre real, simbólico e imaginário, né? E ele
trabalha muito de como esses símbolos vão se estabelecendo nessa triqueta, né? Então você tem a noção da realidade, nisso junto a noção da ideologia, que ela vai distorcer a noção da realidade e a noção do simbólico, então você vai ter filtros com aquilo. Você tem a noção do imaginário, que é uma noção narcisística, que você cria as coisas como se fosse do zero. Então, um método também de estudar como a linguagem se dá é procurando essas análises trípticas, né? Então, você no Lacan, você vai ter uma dimensão de como a linguagem se dá. Na semiótica, você vai ter uma outra noção da dimensão que a linguagem se dá. No platonismo, você tem uma outra direção. E acaba que essas noções se complementam, porém não se esgotam, né? Então, você consegue traçar paralelos entre a teoria lacaniana, a teoria semiótica, a teoria platônica, mas você não consegue equalizar elas. E eu acho que isso vai canalizar muito a oficina, né? Que a gente não vai querer esgotar nenhum símbolo, nem falar que um mapeamento ou outro é melhor do que outro, ou é mais completo do que o outro. Mas sim que vai depender muito de como funciona o seu processo de pesquisa, em qual sistema você vai ter mais afinidade. E aí a gente já chega no arquétipo, né? Entendendo no símbolo, nesse signo, a gente tem o conceito de arquétipo, que ele começou com Platão, mas ele foi estabelecido por Jung, né? Então, o arquétipo seriam esses grandes padrões comportamentais do mundo das ideias platônicas, né? Então, o arquétipo ele seria um modelo, um padrão passível de ser reproduzido em simulacros ou objetos semelhantes. Um modelo originário que sai da realidade, então é uma grande influência. Modelos divinos. É sempre a palavra modelo, né? O arquétipo, ele é um líquido que vai preencher um vaso, né? E nisso você não consegue reduzir o que é um arquétipo. Você consegue enxergar os vasos, mas não consegue enxergar necessariamente como o arquétipo funciona. Então você vai ver a manifestação daquele arquétipo em diversas mitologias, em sistemas de imagem, você começa a mapear eles, mas nada se esgota, tanto que temos sistemas com pouquíssimos arquétipos e com milhares de arquétipos, né? Se a gente for para pensar na mitologia hindu, que ela se estabelece com três deuses primordiais e você tem as manifestações desses deuses, esses desdobramentos, você vê que esse arquétipo não se esgota, né? Então você tem Krishna, Brahma e Vishnu, se eu não me engano. Eu posso estar enganado, mas... E aí você tem vários deuses que são as faces desses mesmos deuses, né? Na mitologia Yorubá, principalmente trabalhado na Umbanda e no Candomblé, você vê isso também, né? Você tem o grande orixá, por exemplo, Oxalá, e você tem outras manifestações, outras faces desse mesmo orixá. Então, o arquétipo ele não se esgota, porque o arquétipo ele vai estar presente nessas variações e também no que é mais tangível ao original. Mas quanto mais se procura uma exatidão nisso, você mais entra num conceito abstrato que você não consegue trabalhar. Por isso é preciso definir ele, reduzir o seu grande significado para conseguir trabalhar com ele. E o arquétipo, na teoria do Jung, são modelos que foram cravados no inconsciente coletivo, né? Então, são funções sociais que se repetiram por tanto tempo, eles começam a se estabelecer no inconsciente coletivo, né? E quando você trabalha com inconsciente coletivo, você consegue certos mapeamentos, por exemplo, de traumas sociais, assim. Por que a humanidade tem medo do escuro?
Então você volta isso e pensa por quanto tempo a humanidade teve que temer o escuro e qual o motivo desse medo, né? E o arquétipo basicamente é isso, essas funções sociais que eram desenvolvidas nos primórdios e se perpetuaram, né? Então você tem o cultivo, a agricultura, então você tem o arquétipo do semeador, de quem ceifa ou a plantação antes do inverno, isso vai se desdobrando, desdobrando, até que a gente consegue ver arquétipos como Saturno, que é o deus do tempo, então ele mexe com os ciclos, ele ceifa a vida. A gente vai para o arquétipo do ceifeiro contemporâneo, né? De história de terror. Então é mais ou menos assim como vai se estruturando esse conteúdo imagístico e simbólico no inconsciente coletivo, né? Então são imagens que estão dentro da gente, para o Jung, porque em outras teorias psicológicas não funciona desse jeito, mas para o Jung funciona desse jeito. E nesse caso é produtivo analisar essa abordagem do Jung, que você tem um acesso, mas é um acesso simbólico indireto. Então ele vê esses arquétipos se manifestando em sonhos, em alucinações, em casos histéricos, e então você não tem um acesso direto a isso, né? Você tem um acesso indireto e um acesso codificado por símbolos a essas impressões. E o que traz isso é tipo como eu trabalhar essas impressões para potencializar minha obra. Então, como eu vou usar, né, desse truquezinho para atingir o público mais certeiramente, porque na teoria do Jung todos têm isso. Logo, eu tenho acesso como comunicador de evocar essa mitologia, essa simbologia em quem eu estou apresentando a obra, né? E acaba que isso vai potencializando sua mensagem num nível indireto, subjetivo e inconsciente, não só no nível da linguagem formal, de quais símbolos você está apresentando, mas da influência que aqueles símbolos vão ter no inconsciente e no emocional do receptor. Com o Penny Dreadful, a gente vê na prática como essa metodologia arquetípica e simbólica é aplicada para potencializar uma obra, né? Então a gente analisa. Então houve um trabalho de tradução com o roteiro da série de como relacionar esses personagens e essas tramas com animais e com arcanos do tarô. E nisso traz uma complexidade para esses personagens que você consegue ver durante a série, né? Então, para de ser só um roteiro e o departamento de artes, ele junta para potencializar essa obra, né? Então, você tem um animal para cada personagem e você entra na simbologia daquele animal, que isso é muito estudado pelo xamanismo, né? De você estudar qual é a complexidade simbólica daquele animal e como aquele animal se estabelece no inconsciente. Então, existem muitas reações parecidas em frente a alguns animais, né? Então, você tem uma interpretação em comum do que é uma abelha, do que é um escorpião. E, nesse caso, o escorpião ele está na carta da morte, se eu não me engano. E a carta da morte está relacionada com a protagonista da série. Então, nisso, com esses temas simbólicos, você consegue, como departamento de artes, trazer uma complexidade da série que vai além da narrativa dela, mas é interpretado como um jogo de tarô, um jogo de xadrez, que você vai encontrando as funções de cada personagem logo na abertura, né? Então, você consegue se entregar para a série muito mais, mesmo não tendo consciência disso.
E trabalha muito essa questão, o arquétipo relacionado ao símbolo, relacionado à persona, ao personagem. E vai estruturando uma ordem simbólica na série, né? Então, você tem naquela realidade que é te apresentada uma complexidade de mundo diferente da realidade causal, da realidade em que a gente vive, né? Você se emerge no outro mundo e vê como aquelas tendências, aquelas pulsões, aquelas energias vão se organizando. Agora, entendendo um pouco, de uma forma um pouco mais prática, do que seria um arquétipo, né? Eu vou avançar um pouco nessa parte, que eu acho que já deu para entender bem o que seria um arquétipo. É, eu uso muito a mitologia iorubá nessa questão para entender como essa arvorezinha funciona, né? Da figura do herói que estabelece numa lenda, da figura de um deus e da figura de um arquétipo. Então, se a gente for parar para pensar, vamos pegar a mitologia iorubá. Existe Ogum, que foi uma pessoa que viveu e influenciou o meio social em que ele vivia, tanto que foi eternizada após a morte, com culto, com referência, com lendas. Então existe Ogum pessoa que viveu na Terra, influenciou e desencarnou. E isso vai estabelecer como lenda, como um herói, algo passado narrativamente, oralmente. E os desdobramentos naquilo, né? A história foi tão contada, tão repetida, serviu tanto como base, que ele se estabeleceu como Deus. Então, ele se estabelecendo como Deus, ele tem uma influência maior e um prazo de validade, entre aspas, maior no contexto social. Tanto que com a diáspora africana, essa narrativa, essa história, sobreviveu a ela. E continuou a ser manifestada no Brasil. Além disso, né, se a gente for parar num contexto pós-diásporas, pós-colonialismo no Brasil, com a estruturação de religiões de matriz africana no Brasil, com esse entendimento, essa intersecção que as religiões de matriz africana tiveram no Brasil com o kardecismo, com o cristianismo, com outros tipos de religiosidade, que hoje em dia é muito mesclada. Então, você tem influências esoteristas, ocultistas nessas religiões e até influências budistas. Ogum, ele já não mais se estabelece apenas como um deus. Ogum passa a ser um conceito e uma vivência. Então, ele não é mais só alguém que você vai prestar referência, prestar oferendas, mas ele é um campo de entendimento da vida na cosmogonia iorubá. Então você tem Ogum como alguém que se manifesta, algo que se manifesta na tecnologia, nos conflitos, na guerra, na batalha, no trabalho. Então você tem uma energia praticamente. Se você analisar por um viés metafísico, é uma energia. Então, ela não se basta só naquilo. E quando a gente for entrar na mitologia comparada, a gente vai ver aquilo, que é uma energia que se manifesta em diferentes deuses e deusas. Então, você tem a energia do amor se manifestando em Lakshmi, se manifestando em Oxum, se manifestando em Eros, porque a energia, ela não tem gênero, nem sexo definido, né? Ele deixa de ser uma mitologia e passa a ser um dos campos vitais da sociedade, né? E mesmo que indiretamente, assim, caso seu paradigma seja outro e você não fale, ah, eu vou pedir bênção para o Baluaiê. Você vai pedir bênção para São Lázaro, ou vai rezar o Creio em Deus Pai, ou você vai pedir bênção para o Caronte,
ou para Thanatos. Então, você tem uma relação simbólica com isso. E mesmo que você não peça bênção para nenhum deus, você tem a compreensão da morte, você tem a compreensão da guerra, você tem a compreensão do amor. Então, esses grandes símbolos ainda se manifestam em sua vida, mesmo sem crença nem mitologia. Os conceitos, eles continuam te influenciando. E é basicamente esse método de análise para não subentender que você tenha que atingir a crença de qualquer um, sabe? Você tem que trabalhar esse conceito, porque aí você consegue ser efetivo com todos. Então, quando a gente fala de amor, a gente pode estar falando de Oxum, pode estar falando de Vênus, pode estar falando de Eros, pode estar falando de Ísis. Mas se a gente fala sobre amor e procura mapeamentos e representações desse conceito do que é o amor, você consegue atingir mais pessoas com isso. Então, basicamente isso, parece um processo mesmo. Algumas vezes é um processo mesmo do herói que vira lenda, do deus que vira um mito e de um modelo que vai virar um arquétipo. E às vezes é simultâneo, né? Então, a história do ceifeiro que eu falei, de quem faz a colheita, não necessariamente passou por isso de virar uma lenda, de ser um herói, de passar pela mitologia do herói, a narrativa do herói, o monomito. Ela já foi pro deus e pro arquétipo. O arquétipo, ele vai influenciar, né? Então, você vê em narrativas mitológicas o arquétipo existindo. E o arquétipo não necessariamente é uma narrativa, né? Então, não dá para se mapear se é um processo do Deus para o modelo ou do modelo para o Deus. Mas existe sim esse paralelo, né? Quando a gente pega para estudar narrativas com o Herói de Mil Faces, do Joseph Campbell, que ele vai estabelecer esse monomito, então ele vai ser uma narrativa que vai se apresentar em livros, filmes, mitologias, enfim. Você vai ver essa existência dos arquétipos, né? Então a gente pega Matrix, o Morfeu, ele pode ser uma relação tanto com o Deus Morfeu quanto o arquétipo do psicopompo. Que o arquétipo do psicopompo é aquela entidade que encaminham a ânima, a alma do protagonista, do herói, para passar pelo processo da jornada do herói. Então, aqui a gente vai trabalhar mais ou menos os sistemas de arquétipos, né? Que foi o que eu fui percebendo, que o inconsciente coletivo, ele não se limita. Por mais que o Jung tenha uma abordagem com isso, e ele que trabalha mais isso, dá para perceber de como esses padrões comportamentais são manifestos em diversos sistemas, né? Então, eu fiz algum mapinha e eu vou selecionar, embora esse mapa é infinito, você consegue enxergar esse sistema em outros lugares. E existem relações, existem não relações, né? Então você pode fazer um paralelo entre um orixá, um planeta e uma runa. Às vezes esse paralelo não vai dar certo, às vezes sim, porque é um sistema impreciso. Eu vejo que cada sistema ele se fecha, né? Então quando você tem um sistema de daimons que foi desenvolvido por Salomão e é trabalhado na Goetia, você não precisa de um orixá para completar aquilo. Quando você trabalha com orixá, por mais que dê para fazer relações numerológicas, planetárias, você não precisa, porque aquele sistema já decodificou o inconsciente coletivo. E nisso a gente vê várias abordagens, algumas metafísicas, outras mais pragmáticas, como os arquétipos segundo Jung, que você tem os 12 arquétipos, né? O artista,
o herói, o sábio. Você tem a psique, que você vai ter a persona, vai ter a anima, o ânimos, vai ter a sombra, vai ter o self. A tipologia de Myers-Briggs, que ficou bem famosa na internet. A gente tem as runas, tem os triunfos do tarô, tem os planetas, que é desenvolvido na astrologia. Então, você tem um planeta, você tem a constelação, que uma se desdobra em outra. Você tem o estudo dos anjos, tem os animais totêmicos, tem outros panteões, o panteão egípcio, o panteão xintoísta, o panteão hindu. Então, esses sistemas, eles não esgotam o inconsciente coletivo, mas trazem formas de entender como esse inconsciente coletivo se estrutura, né? Então, vamos pegar de novo a palavra amor. Você vai ter uma runa para o amor, você vai ter um planeta, um orixá, um animal totêmico, vai ter um anjo, vai ter um demônio, vai ter um arquétipo, vai ter uma tipologia que vai trabalhar com essa energia. Então, cabe a quem estuda e quem tem afinidade procurar esse método, né? Eu, particularmente, uso o tarô e os planetas para procurar esse arquétipo para inserir nas minhas obras. Mas é possível fazer essa tradução com qualquer sistema de arquétipo. Nesse caso, no curso, para não se estender muito, eu vou falar dos planetas, né? O que é esse entendimento planetário, como ele se desdobra em outros deuses. Vou falar um pouco da psique do Jung e vou falar um pouco dos triunfos do tarô. Eu não vou me esgotar, então eu não quero falar de todos os arquétipos da psique, de todos os arcanos maiores do tarô, porque a intenção é uma metodologia. Não é esgotar o tarô, nem esgotar o Jung, nem esgotar a astrologia, mas mostrar formas para que cada um de vocês consigam escolher um sistema que vocês se identifiquem e analisar os arquétipos desse sistema, né? Para conseguir aplicar na sua produção artística, na sua produção teórica, na sua produção pessoal também. Então, aqui tem um gráficozinho do Jung de como ele interpreta essa psique, né? Então, a gente tem assim: é um gráfico bem prático, entendendo esses grandes arquétipos do Jung, que você tem a persona, você tem o ego, você tem o self, a sombra, o ânimos e ânima. E nisso, o Jung vai estabelecendo essas relações. Então, você tem o inconsciente coletivo, que é o lugar onde habitam os arquétipos. Você tem o inconsciente pessoal, que nesse caso não é compartilhado com outras pessoas. E nisso os complexos se dão, né? Então, aqui no Jung, a gente tem como a psique é mais ou menos como a nossa mente funciona, né? Então, a mente, não a mente física, mas o estado mental funciona. Então, a gente tem essas pontes, essas correlações e esses mundos, né, que é o consciente, o inconsciente pessoal, o inconsciente coletivo, que no caso da psicanálise é só um inconsciente, mas o Jung faz essa diferenciação entre inconscientes. Então, o inconsciente coletivo, ele é um inconsciente compartilhado por todos que habitam a Terra e têm a capacidade da linguagem e de produzir o inconsciente. O inconsciente pessoal é basicamente a sua própria mitologia, né? Então, é como esses arquétipos se manifestam na sua vida, né? Então, não importa a sua religião, se você foi educado como católico, esses arquétipos, eles vão tomando imagens no seu inconsciente pessoal. Então, no arquétipo de ânimos, ou de mãe, ou do amor, ele vai tomar a imagem de Maria. O arquétipo de self, da sua totalidade, do ser total, revelado, sublime, ele vai tomar uma imagem de Jesus. Tanto que o modelo, assim,
a se seguir com essa criação, você quer ser igual Jesus, né? Então, é basicamente assim que o Jung vai estruturar, né, esse estudo. Então, você tem o self, que ele vai ser o objetivo da individuação. O self é a sua imagem ideal, sabe? Ele vai ser aquilo que você quer ser inconscientemente, sabe? Quase que o seu destino final, entre muitas aspas. A persona, ela tá entre o ego e o mundo externo. Então, a persona, ela filtra e dramatiza a sua relação com o mundo externo, com a família, com a cultura, com a sociedade, com a religião. A persona é a grande máscara, é a grande atuação, né? É um conceito muito trabalhado no teatro, que é realmente como você lida com o mundo, né? Então, a persona, ela vai se manifestando em como você fala com o atendente do mercado, como você fala com seus amigos, como você fala com seu pai, como você se comporta na igreja. Então, é um arquétipo, assim, muito mutável. Você tem a sombra, que é um arquétipo negacionista seu. Então, é algo que você não admite, não convive, você sabe, consciente ou inconsciente, que existe, mas você não convive muito bem. A ânima e o ânimos seria o feminino e o masculino manifesto em você. Nisso você pode trazer vários paralelos, entender a sua feminilidade, a sua masculinidade ou não. E nessa ponte entre inconsciente pessoal e inconsciente coletivo, você vai trazendo, pelo meio dos sonhos e dos símbolos, esses arquétipos, que eles vão vestir roupas para se manifestar, né? Então, o arquétipo, ele nunca vai aparecer puro e total. Ele sempre vai aparecer num recorte pessoal. Aqui eu selecionei algumas imagens para, tipo, conseguir dar uma aprofundada nesses arquétipos. Eu não vou trabalhar todos os arquétipos do Jung, mas recomendo muito que quem tem interesse nisso pesquise. Eu trouxe a persona, que fala muito sobre essa ideia de máscara. Ela é muito aplicável, mas não necessariamente é só a máscara física ou a máscara, maquiagem, roupa, mas é uma máscara dramática, é uma máscara performática. Então, é o jeito que você reage à sociedade. E nisso, basicamente, eu vou trazer obras de arte que trabalhem com esses arquétipos. Elas não esgotam os arquétipos, mas você vê esse arquétipo sendo aplicado a essa produção artística. Por exemplo, aqui no Sombra, eu selecionei o retrato de Dorian Gray também, que é uma ilustração. E só um adendo, todas essas imagens vão estar disponíveis numa pasta do Pinterest para ter acesso depois. Eu não consegui botar crédito em todas, porque eu acho que tem mais de 200 imagens assim, no slide, mas vão estar todas disponíveis para ter o acesso a elas. Então, a gente tem o retrato de Dorian Gray, que é uma narrativa em que o cara vendeu a alma dele e colocou ela na pintura. Então, nessa pintura, a gente vê se manifestando a sombra dele. Então, tudo que ele não performa e que ele reprime, que ele castra, vai sendo traduzido para esse quadro. E também um exemplo mais popular tem a sombra do Peter Pan, que é aquilo que ele nega, que ela se desprende, ela se manifesta, mas é algo que ele nega até o final e não consegue se conciliar. Tem essas ilustrações que eu gosto muito, esqueci o nome da ilustradora, mas ela trabalha muito isso, da sombra se manifestando junto. Então, é quase uma conciliação com essa sombra. Aqui em Anima e Animus, a gente vê a grande dualidade, assim, entre Deus e deusa, homem, mulher, natureza, razão, tecnologia, subjetividade. Na mitologia comparada, eu peguei um sistema cabalístico, mas também planetário,
de você analisar como esses arquétipos planetários eles vão se desdobrando em diferentes mitologias, né? Então, a gente tem o Sol, o que, que o Sol representa, e fazer esse mapeamento, a Lua. Então, a gente já pode parar para pensar, o Sol é de dia, dia existe mais movimento. Então, o Sol tem mais a ver com a expansão. É uma hora que você precisa ser racional. Então, ele tem a ver com a racionalidade. A Lua é num momento de descanso. Então, querendo ou não, ela é mais retrativa. Ela é mais sentimental, porque você já está cansado, já está à noite. É uma hora do descanso, e o descanso com segredo, porque você não vê tudo muito claro. Você tem Vênus, que vai ser muito ligada ao amor. Você tem Marte, que vai ser muito ligada à guerra e ao movimento. Mercúrio, muito ligado à comunicação. Júpiter, muito ligado à estabilidade, muito ligado à liderança. Saturno, muito ligado também com o recolhimento, com a morte, com o tempo. E Terra, que é muito ligado à vitalidade, muito ligado à fertilidade. E você vê esses planetas se manifestando diferentemente em culturas até fisicamente distantes, né? Então, você vê o Sol no cristianismo, na imagem de Jesus, na mitologia grega, na imagem de Apolo. Na mitologia urubá, na imagem de Oxalá, você vê a Lua como Iemanjá, você vê a Lua como Lilith, embora a Lua também é de Ogum, né? Então você não tem necessariamente o Sol é masculino, a Lua é feminina, você pode ter essas variações, porque não existe necessariamente uma ligação do arquétipo com um gênero definido. Ou com o sexo. O arquétipo, ele passa por cima dessas definições. Como você vai ver no Jung, você tem um arquétipo, sim, de mãe e de pai. Você tem, na psicanálise, a mãe e o pai. Não necessariamente a mãe vai ser uma mulher e o pai vai ser um homem. Aquele arquétipo, ele pode se distorcer em outras roupagens para a psique nossa. Então, não necessariamente a mãe é para a gente uma mulher cis ou um homem cis. Pode ser qualquer uma das possibilidades. Então, ele pode vestir qualquer roupa, porque ele vai ser uma essência, uma imagem primordial e não um estereótipo, né? Então, aqui em Vênus, a gente vê manifestada o Shun, a própria Vênus, Afrodite. Mas Vênus possui a roupagem de Eros também, né, da organização. Num paradigma cristão, Vênus é muito relacionado à Virgem Maria, que embora virgem não seja deusa do sexo, ela encarna a questão do amor, né? A questão da mãe, a questão do acolhimento, da organização. Como Eros também, né? E Eros, Cupido, com a sua flecha, ele organiza, né? E ele também é lido como um deus primordial grego, da organização, né? Então, ele faz essa combinação. Marte, além de Ogum, a gente tem a deusa Kali, a gente tem o próprio Thor. O Thor é um caso muito engraçado, que ele caminhou de arquétipos, né? Então, você tem as primeiras histórias do Thor muito ligadas a Marte, a esse arquétipo marciano. Mas, depois que Odin morre, quando você vai se desenvolvendo mais nas mitologias, nas narrativas nórdicas, Thor acaba estando muito mais no lugar de Júpiter, e Odin, que estava no lugar de Júpiter, vai muito mais para um lugar de Saturno. Então, assim, esses deuses da mitologia, eles podem também mudar de arquétipos, né? Aqui em Mercúrio, que o principal é a mensagem, né? Você tem o próprio Hermes, que ele caminha entre céu, terra e inferno. Você tem Exu, que ele caminha entre as encruzilhadas, ele caminha entre os mundos, né? Você tem Tote,
E todos eles são muito ligados ao conhecimento, e é esse conhecimento imaterial, não é necessariamente um livro. Pode ser um livro, mas também é o conhecimento narrativo, né? Que em Júpiter, que é um arquétipo muito ligado à liderança, você tem Zeus, você tem Júpiter, você tem Xangô, Ogum se manifesta em Júpiter e se manifesta na Lua e em Marte também, né? Acaba que com essa abordagem astrológica e planetária, a gente reduziu os deuses romanos a um arquétipo, como um método de análise, né? Porque se a gente se abstrair muito, aí fica mais complicada, dá para relacionar a todo mundo um arquétipo, então precisa ir fazendo esses recortes. Aqui em Saturno, além do próprio Saturno, do próprio Cronos, a gente vê manifestado nas Moiras, vê manifestado em Obaloaiê. Então tem toda essa questão de trabalhar com a cronologia, com a ceifação, trabalhar com a leva até a morte. Sim, a ideia é que o tempo é indefinido. Porque o Cronos, ele vem muito de que ele sempre devora. Ele é indefinido, mas ele atua, né? Como o tempo é pra gente. Porque o tempo, ele não é equalizado, mas ele está sempre atuando sobre a gente.